mawe muda nkunza tani mwana wanuyu mama we muda nkunza tani mwana wanuyu muda nkunza tani mwana wanu. Muda muchunari tani mwana wanu. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos em Aracaju, litoral nordestino, Sergipe. E aí, o que está achando até agora? Nossa, muito lindo, lugar muito, muito lindo mesmo. O clima combina também com a praia junto. Exato, é quente, tem praia, tudo de bom. Agora vamos lá na praia porque precisamos de curtir um pouco. Em Aracaju, litoral do Brasil. Muito lindo aqui, vamos andar um pouco. É automático, quando eu chego em lugares que tem praia assim, minha mente já fica já fica fresca, já entendeu? Sim. Sem muitas memórias, né? Fica despreocupada, tranquila. É automático. Isso. Tem alguns comércios aqui, de noite ainda vou mostrar para vocês no outro vídeo. Eu quero ver de noite, porque a Aurélio disse que aqui de noite fica muito lindo. Por causa das decorações de Natal. E a última vez que eu vi decoração de Natal foi quando eu estava em Moçambique, a Aurélio mandou uma foto na hora. Exato, eu passei por aqui, fiz foto, vai estar aparecendo aqui. Já tem toda a decoração de Natal, de noite fica muito lindo. Tem também praças, diversos outros lugares aqui com decoração. Agora vamos para a praia para curtir. E aqui, antigamente a água chegava até aqui. Só que fizeram alargamento da praia. Essa orla fizeram aumentar. Que foi, né? Mádica fica até aba. A Veneza chega. As praias aqui, agora a água está distante. Muita gente comentou nos vídeos passados que para ir para a praia de Aracaju, principalmente essa aqui, praia de Atalaia, tinha que chamar Uber para chegar até na água. Por causa do alargamento. Não, estamos vendo primeiro. Obrigado. Mesa para sentar. Claro, você deve ficar para comprar alguma coisa. Lá, doce, lá. Ah. Aureana. Tem que puxar, não por isso na boca vem engasgar. De pedir esse vídeo aqui. Me Já apareceu? Relatos de Aureana na praia. Gostou, não? Não. Assustou com uma? Durou? Não é fria também, não é quente, aliás.
tá lá tudo. Se não for, vou fazer um. Aquela outra coisa, hoje já saí, já terminaste todo o líquido. Vida boa, família, vida boa. Água de coco. Você já ia filmar? Que ver meu qual era. Meu era bonito e gelado. Já partiram os nossos cocos aqui. A gente gosta assim. Nossa, muito e bom. E sempre que a gente tomava água de coco nos lugares, sempre sentia uma pequena. Fala mais raiva. Alto, passa depois. E sempre que a gente tomava água de coco em certos lugares, sentia um pouco de raiva, porque a gente não podia nem partir para poder levar, aproveitar o que está dentro. Em Moçambique, assim, a gente chama de lanho, antes de estar o coco bem formado, né? A gente chama de lanho. Nossa, eu gosto demais de coco, desde água, só não gosto de casca, só. Pessoal, veja essa minha filha, Auriana, tá de camisola, tá de Para. Tê. Tata. Quem ficou minha câmera? Câmera. Caco. Veja só o pezinho dela. Vai pegar minha câmera. Quem com minha câmera? Auriana, que coisa é a câmera? Que coisa é a câmera? Que eu ganho a câmera. Dish.
estamos aqui na orla. Sempre tem uma feia. Ah, é Luana. Aqui na orla, a gente está no meio, né, dividido entre dois sentidos da estrada. Aí estão aqueles arcos. Ainda vamos aí para ver a decoração de Natal. Como é que está? Já está começando a ficar visível já. Sim, porque já está a ficar tarde. Gostei muito daquela estátua. Aí, tem, né? Alguém sentado. Você senta aí e fica onde você está conversando. Aí, Aracaju. Aqui é muito bonito, pessoal. Tem diversos comércios aqui, muitos restaurantes do lado. Restaurantes pra caramba, para todo tipo de gosto. Tem restaurantes que só vendem frutos do mar, até lugares que fazem açaí e tal. Mas um carro vindo aqui, este. Vamos logo. Aí, vocês podem ver mais outro restaurante aqui. Tem de todo lado mesmo. Essa aqui é uma das orlas mais lindas que eu já vi aqui no Brasil. Já estou em casa agora, terminando a edição do vídeo aqui para vocês. E o dia foi muito, mas muito bom. Hoje, ontem e antes de ontem também. Amanhã também será muito top, que são os dias que vou ficar em Aracaju. Estou muito, mas muito decepcionado comigo mesmo por ter demorado tanto tempo a aparecer aqui em Aracaju. Também porque tinha outros planos, né? Mas estou muito triste porque é um dos lugares que eu mais gosto, que eu mais gostei desde todo esse tempo que eu estive aqui no Brasil. E demorei muito tempo para aparecer. Dessa vez fiquei muito menos tempo, né? Em comparação à primeira vez que eu apareci aqui também, em dezembro do ano anterior, 2021 no caso. E estou muito feliz, espero que vocês também tenham gostado desse vídeo. Fico muito feliz por partilhar mais uma vez a cidade de Aracaju, o estado de Sergipe, um pouco, né, da sua capital, com vocês. Muito, mas muito feliz. E já encontrei inscritos no shopping. Dessa vez não vai dar para marcar encontro de inscritos. E fico feliz, muito obrigado. E se inscreva, deixe seu like, já me ajuda muito. E se você quiser contribuir de forma financeira, né, se torne membro. O link está aqui na descrição por apenas R$2. Aguardo você. Aonde? Na minha casa? Não, porque não quero visita. Aguardo vocês no próximo vídeo.